Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui no GTA. Por quê, gente? Pra continuar a nossa série, né? Eu não sei por que eu falo por quê, mas é pra continuar a nossa série. É o seguinte, galera. Eu tinha tentado gravar esse vídeo já. Duas vezes eu tentei gravar esse vídeo. E não deu por causa do fone. O fone tá uma bosta, tá? Tava uma bosta, porque eu acho que eu resolvi o problema. É que o fone. Ele dava um chiado do nada, assim, entendeu? Entendeu? Chiava assim do nada. Ou também eu parava, assim, parava de captar o áudio. Mas isso eu acho que eu já acabei de resolver aqui já. Então, vamos ver, né? Então vamos lá. A missão é: alguém falou em yoga, né? Eu tentei fazer essa missão aqui duas vezes, só que a porra do fone não ajudou. Então vamos lá tentar fazer a terceira vez, né? Espero que funcione. Então bora lá, gente. De vez em quando eu vou ficar pausando o jogo pra ver se o fone tá uma bosta, entendeu? Então é isso. Thank you. Your support in my difficult times means the world to me. I've supported you. I left everything to come here with you and still that crazy bastard turns up. I'll handle it. How? I don't know. Oh, you know what? Just keep him away from me and the children, you low-life, whoremongering asswipe. Did someone say yoga? Me chama de novo de sua vagabunda. Whoremongering asswipe. Hello, Fabian, darling. Namaste, Amanda. Are we ready to practice? Yes. Oh, yes. She's very centered. A regular oasis of peace and tranquility, this one. Anger issues and worse friends. No wonder I'm so upset. You too. Please. Namaste. We practice. Miguel, join us, please. No, please, no. No, no. The yoga is for sharing. Come, come, Miguel, come. Awesome. So, Fab, if you can make me as happy and mellow as my wife, it'll be a job well fucking done. We are all on our own journeys, Miguel. Man, no doubt. So why is she driving a tank on hers? Perhaps to deal with your hostility, Michael. Now, here is good. We have the sun. Beleza. And the moribunda. Moribunda. Ei, da porra, esse cara é um gay. Ele manja uma rolinha, certeza. Postura de montanha. Deox. Tuas. Nossa. Show him, Amanda. Um, dois, três. It is perfect. Now. Uma bosta. Mano, essa missão. Ela é uma das mais chatas do jogo. Se não for a mais chata. Buceta. Errei. Foi mal palavrão aí, galera. Errei o negócio ali. Errei. Esqueci, mano. Tem que segurar. Entendeu? Como eu tava falando, essa missão, ela é a pior. Não, ela é uma das piores. Se não for a pior missão do jogo. Porque, pelo amor de Deus, isso aqui é muito chato. Acho que todo mundo aqui que já jogou GTA fez yoga por causa dessa missão obrigatória aqui, ó. Porque isso aqui faz parte da história. Continue assim. Algo mais complicado? Eu já decorei as frases desde tudo. Porque eu já fiz isso aqui duas vezes. E tava lendo essa porra toda hora. Né? Então não vai ser impressionante pra mim. Nossa. Que impressionante, olha a galera, que impressionante. Muito legal. Cala a boca, Amanda. Já tá rindo ou tá chorando? I feel like I'm channeling bullshit right now. Ué, é muito chato, você deve ficar respirando toda hora nessa porra. Se fosse só fazer a pose, seria legal. Até, né? Seria mais rápido. Mas tem que ficar respirando toda hora.
Aí é chato pra um caralho. Mano, cala a boca, Zé. Respira. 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 Respire. Bora, Michael. Inspire, Michael. Michael, vai tomando seu... Years of marriage, and this is the first time he's taken an interest in my hobbies. I'm about to feel some emotions, all right. Remember, Sheldon, do not fear the unknown. We are the unknown. Show us, Amanda. I don't think Michael's up to this. He may surprise you. Ah, mano. Plank. Plank. Mano, isso é muito chato isso aqui de se fazer. É uma chatice do caralho. Everything is flowing in me. Se eu fosse o Marco na vida real, eu demitia esse cara e esquartejava a Amanda. Porque ela tá enchendo muito o saco. E eu não gosto de yoga. Ai, que delícia. Como é bom respirar. Nossa, como é bom. Será que eu consigo morrer sem ar? Ou será que não rola? Eu acho que tem como morrer sem ar, galera. Mas eu não quero, porque senão vai voltar e eu não quero voltar. Então quando eu não estiver gravando, eu volto aqui e morro sem ar pra ver. Não, porra, vou ter que fazer tudo de novo, essa desgraça. Faz comigo não. Porra, Marco. É só você voltar, seu viado. Mas beleza. Beleza, né? Yoga é calma. É calma. Vamos ter calma, né, gente? Vamos manter a calma aqui. Cala a boca, seu viado. E deixa eu me concentrar. Você também, sua piranha. A pia tá cheia de louça lá e você não lavou ainda. Tá. Cala a boca. Os caras falando Trevor aqui do nada. Tá, agora pra cima. Respirar. Fácil, fácil, fácil. Agora aqui. E respirar. Fácil, fácil, fácil. Agora, aqui, ó. E solta o ar. Muito bom. Gente, eu vou pausar aqui rapidinho só pra ver o áudio, beleza? Bom, gente, beleza? Viu o áudio? Está tudo certo. Beleza. Bora. You have come a long way today, Michael. Yes, later you will cry like a baby. Yeah, right. His chakras are completely blocked. Don't worry about him. Abo comment. Fica quieto. I'm glad we have helped with your impotence, Michael. What'd you say? Your sexual energy has been blocked for too long. Essa parte aqui é legal, vale a pena. Yes, there. Oh, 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 oh! What? Hey, enough of that shit! Yoga is the answer, Michael. But what is the question? Why am I such a moron? We are leaving and we are never coming back. Good! You are alone, you pathetic psychopath! Ah, graças a Deus que eu vou ficar sozinho nessa casona. Né? Não vou precisar ficar pagando coisa pra mulher. Nossa, vai ser ótimo. Jimmy! You still here? Jimmy, seu bosta, seu obeso do caralho. Cadê você? Oh yeah.
nice TV. Did I pay for that? Yeah, you smashed the other one, didn't you? É, se você calar a boca, eu quebro essa aí também. I gotta meet a friend. Alright, so I'll go meet him with you. Come on, I wanna get out of the house. I'm not going alone. Come on. This is fucking bullshit. Ué, ele desliga o videogame tão rápido. Isso é interessantíssimo. Tá porra. A explosão do GTA Online. Bora, de menos depressa, seu obeso. Cuidado pra não quebrar o carro com essa gordura sua. Beleza. Essa missão aqui, ela é só legal por conta desse final aqui dela, que é muito, muito da hora. Essa é a melhor parte da missão. Porra, parece que o carro não vira, porra. O carro não vira, porra. Caralho. Oh, says the dope smoking, game playing, live at home world owes him a living millennial. I knew it! I knew it! The hell are you talking about? The real you! E o GTA 6, galera? O que vocês acham? Como que vai ser o GTA 6, né? Porra. Falar uma coisa, hein? Eu acho que não vai tancar o PlayStation 5 rodar 60 FPS. Eu acho. Nem o Pro. Só isso que eu falo, cara. Acho que não vai rodar 60 frames. Tem nada a ver com o jogo isso aqui que eu tô falando, mas... É. Jimmy, bro, your dad's funny, man. Come on, do this shit and let's get going. Oh, yeah, you got that other thing? Oh, yeah. Come on, man, what the fuck? Jimmy, just hold on a second. Ande pressa, Jimmy, right. Seu gordo. Além de comer pra caralho, ainda usa droga. Olha o carro que aparece, mano. Ah, mano, olha o carro que aparece na hora que eu tô na missão. Né? E esse gay aqui, ó. Toma também. Mano, essa música, velho, essa música vai me dar bagulho. Entendeu? Opa, isso aqui também vai dar bagulho, pode não. Vá para a casa do Michael. Volte para a casa do Michael. Sai da porra da frente, seus viados do caralho. Vocês é burro. Vou derrubar vocês da ponte, suas magrelas. Ô senhora. Beleza. Agora o Michael vai ficar chapado, né? Por isso que essa é uma melhor parte da missão, porque ó, chapei. Agora o Michael tá chapado. Agora o Jimmy, esse obeso, vai me jogar pra fora do carro, esse gordo. Seu filho da puta. Mano, que filho é esse, né, velho? Que filho cuzão, mano. E agora os macacos vão me pegar e vai me levar. Ó, fui pego. E essa cutscene, ela é a cutscene mais doida que tem, né? Do jogo inteiro. Olha os mamacos, olha os macacos. Será que vai ter macaco no GTA 6? Porque no GTA 5 não tem, né? Esse aqui não tem. Tem esse macaco aí, mas não aparece mais nenhum macaco. E tem o ZT também, que aparece fantasiado, né? E o OVNI diz, mas... Não sei. Será que vai ter ET no GTA 6 também? Porra, se tiver, vai ser legal. Se tiver, vai ser legal, hein? No Red Dead Redemption 2 também, eu acho que não tem macaco também, né?
Oh my god. Oh my god. Eu vou me jogar lá no chão depressa para já morrer de uma vez e para já acabar com essa missão. Mas eu podia ir lá na puta que pariu. Voando. Acabou. Acabou. Acabou a náusea. Acabou. Acabou, fio. Ande preço. Levanta essa grama aí. Cheia de bosta de cachorro aí. Olha lá, até vomitou, tá vendo? Aquele gordo do meu filho, né? Aquele desgraçado. Aí, ó. Aquele merdinha. Fez bosta comigo. Ele vacaiou comigo. Aquele... Tudo lá não é mais meu filho. Entendeu? Eu vou me dar esse carrinho aí. Atropelou um idoso. Sua vagabunda. Você atropelou um idoso. Eu não sou um idoso. Eu só tenho 50 anos. Eu acho. Nem sei quantos anos mais contei. Que se foda também. Ninguém perguntou nada, né? Bora. Bora. Chegar aqui agora pra ler a cartinha da Amanda, né? Que é piranha. Me largou, né? Agora. Que é vagabunda. Junto com a minha família inteira. Só porque eu gritei com ela. Ó, voltei. Mas não tem ninguém aqui. Dessa vez não foi o pai que foi comprar cigarro, né? Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend. And then Jimmy said you took drugs while driving him in your car. Olha que Jimmy, filha da puta, né? Ele ainda fala que eu usei droga. Promise me you'd change, and you haven't changed a bit. I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer. I'm just really confused. Please don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda. Fuck. Beleza, né? E o arrombado do Jimmy ainda faz o quê? Olha só, consegui, ó, consegui. Tempo da missão 14 minutos. E um triângulo, tá certo, 75%. O Jimmy, ele é um arrombado, né, mano? Ainda falou que eu usei droga, sendo que eu usei droga mesmo, só que eu não sabia que tinha droga no suco dele. Mas tudo bem, né, não é tomado um cu. Agora, gente, tá acontecendo essa tela de carregamento, por quê? Porque eu estou voltando pro save, né, porque eu tive que repetir a missão. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau.